E galera, tô com o Last Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Cara, olha a invasão que a gente vai fazer aqui agora, tá? Já deixa o likezão pra fortalecer. Eu gravei esse vídeo aqui, galera, era de madrugada, tá? Então eu só gravei a tela. Eu acabei de gravar um vídeo aí da base Daniel Chaves, nem troquei roupa nem nada, né, galera? Beleza? Deixa eu... Eu deixei só o vídeo. Ah, aqui a gente vai assistir aí juntos, né? Essa invasão, beleza, galera? Aí você assiste lá o vídeo da base do Daniel Chaves e assiste esse daqui depois, né? É, que eu deixei um comentário como que vocês preferem. Por exemplo, esses tipos de invasões, galera, quando eu não consegui gravar a invasão, por exemplo, falando, né? Ou tal... Se fica legal, assim, eu fazendo um react do próprio vídeo, né, galera? Digamos assim, ó. Ó, essa parte aqui, geralmente, eu pulo, né? Ó, pode ver, eu travei os zumbis ali, ó. A invasão, a base pequenininha, mas interessante. Vamos lá. Essa daqui já era. Vai ter mais zumbis, né? Vai ter mais zumbis. Galera, deixa eu pular essa parte aqui dos zumbis, tá? Olha lá, fazer a eliminação deles. Tá, vamos pegar o baú. Vai lá, Dark. Tem mais um ali perdido, tá? Vamos fazer ele. Deixa eu fazer a eliminação dele aqui, ó. Pronto, já foi. Ó, os itens aí que teve no baú, tá? Eu decidi gravar essa base aqui também, galera, pois era uma base pequenininha, porém tem itens interessantes aqui nela que eu vou mostrar pra vocês, tá? Por isso que eu decidi aí gravar ela, tá, mano? Eu acho que eu vou gravar todas as bases também, mano. Sendo ruim, sendo boa, né? Tá caindo o canal aí pra galera, se ela pegar, ela ter... Ver como é que é, né? Pesquisar aí, ver como é que é, ó. Fazer a eliminação deles aqui, ó, com a placa. E vamos pegar o baú. Vai lá, Darkzeira. Pega o baú. 56, tá? Couro. Gosto daqui, tá? Beleza? E o último baú aí da base? Não, tem mais um ali, tá? Tem mais um. Esse T4 é de perigo. Beleza, pega isso daí. Pega, bauxitas. Sucesso! Agora vamos guardar os itens lá na moto, tá? Guardando os itens aqui na moto, tá? Agora vamos voltar e quebrar esse baú. Ah, é um vídeo curtinho, né, galera? Olha lá, ó. Tem tanto dele fora. Eita, pega! Olha aí, mano. Tanto de carvão. Não sei nem onde guardar esse tanto de carvão. É, não? Carvãozinho. Eita, mano. Isso é coisa boa demais, né, galera? Esse tanto de carvão ali vai fortalecer demais, né, mano? Então, finalizamos a invasão, tá, galera? Considere deixar o seu likezão aí se você não deixou. O likezão ainda pra fortalecer, beleza? Olha aí todos os itens. Se caso você pegar essa base aí, não gastou C4, tá? É, então foi extremamente lucrativo, tá? Grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso!